Olá, amigos do canal do Cícero e da Madalena. Nós estamos na cidade de Santana de Caldas, que está a 1.014 metros de altitude. E eu, passando com a Madalena ali na frente do cemitério, eu vi que tinha alguém colhendo café lá no alto. Aí nós subimos aqui, encostamos o carro ao lado da Igreja Católica da cidade, e eu subi o drone e agora estou indo em direção ao pessoal que está ali colhendo café. Coloquei o drone numa velocidade um pouco mais rápida para chegar logo. E olha só, chegando, tem um fusquinha branco ali. O café aqui está um pouco ralo e um café baixo. Deixa eu subir, porque se eu for em linha reta eu vou bater nos pés de café, porque em relação a onde eu saí, aqui tá alto. Olha lá, gente, tem uma pessoa ali, ó, deu um sinal com a mão, já vi o drone, tá colhendo ajoelhada lá, colocou o pano no chão em volta do pé de café e tá colhendo. Mas parece que tá sozinho, tá colhendo lá o cafezinho dele. Eu não vou chegar muito perto não, apesar que já acenou novamente, então agora eu vou encostar um pouco mais. Olha lá, tá olhando, ó. Tem uma moto ali, com certeza uma garrafinha d'água também tá lá, deve ter um almoço. Ah, já tem uns sacos aqui com bastante café colhido, gente, olha lá. Tá vendo? Mas o café tá muito, muito baixo. Interessante, né? Bom, deixa eu retornar agora. Voltando, tá um tempo um pouco seco e tem umas linhas aqui, deve ser talvez de energia. Eu vou desviar e vou para a direita agora. Bom, tem uma estradinha de terra aqui, vamos seguir mais ou menos margeando ela. Ali tem uma plantação embaixo, não estou entendendo, parece que é uma horta, mas eu vou continuar. Depois, com calma, eu quero com a Madalena dar uma volta aqui com o carro para a gente conhecer mais um pouquinho de Santana de Caldas. Eu passei ali, tem um carro abandonado no meio do mato, mas eu já estou passando, eu vou seguir. Bom, então estamos aqui em Santana de Caldas e é um lugar como toda cidadezinha de Minas Gerais, de um pessoal muito educado. Eles nos cumprimentam. A gente está passando com o carro, eles dão um bom dia, acena com a mão. Um pessoal muito carinhoso com as pessoas de fora, né? Aqui tem uma escola. Lá na frente tem uma igreja, acho que é uma igreja. Parece que é uma igreja. Ou é um salão, não sei. Mais lá para frente parece que tem uma fazenda, depois eu também quero conhecer. Agora eu vou passar aqui no sentido dessa avenida e aqui já está a Igreja Católica, que fica bem no final de uma avenida que começa aqui é uma descida, né? Então começa lá embaixo, tem um lugar que eu acho que deve vender lanche, coisa nessa linha aí. Aí nós subimos de carro, o carro está parado aqui do lado da igreja, estou com a Madalena aqui. Então estou mostrando para vocês mais uma pequena cidade de Minas Gerais. Uma cidade pequena. Eu procurei aqui alguns detalhes para saber sobre a população da cidade, do que eles vivem, e não consegui. Mas depois, com calma, quem sabe eu consigo. Quero voltar aqui outra vez e ao voltar aqui eu quero fazer um outro voo com mais calma para vocês, tá bom? Eu e Madalena lá embaixo, agora eu desci o drone e agradeço a vocês mais uma vez por estar conosco.